Estamos aqui dentro do pântano, escondidos, à espera de alguma carcassinha. Na realidade, alguém aparecer aqui, caçar e aí criar uma carcassinha. Até porque a carcaça não ia se locomover até a gente. Desculpa, eu acho que eu tô delirando por conta que eu tô morrendo de fome. Mas beleza, vamos lá, vou ter que sair andando aqui pra tentar encontrar uma carcaça. Não podemos esperar ela chegar até a gente. Então vamos por aqui, ó. Eu acho que se a gente seguir reto, a gente pode chegar no centro da ilha. Então facilitaria a gente a localizar alguma coisa pra gente comer. E já vou utilizar o faro, né, galera? E estamos aqui com a nossa Indominus Rex filhote. Tentar chegar na fase adulta. E pera aí que eu localizei o Orodromeus aqui na nossa frente, vou tentar pegá-lo. Eu preciso pelo menos me alimentar um pouco. Eu acho que esse Orodromeus já vai conseguir satisfazer a gente. Aqui, ó. Parou. Toma. Ah, ficou cansado, amigo? Já era. Vamos lá, então, devorá-lo e aí seguimos viagem. Acho que tá tranquilo por enquanto, não encontrei nada demais além desse Orodromeus. Então tá suave, tá safe. Estamos adentrando agora, pelo que parece, no território dos Utahraptores. Até porque eu tô escutando bastante Utahraptor. E também eu escutei uma Indominus, então pode ser que a gente consiga algum tipo de proteção. Tá, olha só ali, ó. Tem um Herrera, tem alguns Utahraptores, beleza, eles não me viram. Acho que eu vou mais aqui pro meio do mato pra ficar escondido. Deixa eu ver se eu encontro essa Indominus. Se eu não achar nada, eu vou embora. Ó, tem um Tiranossauro Rex ali em cima, tem um Carnotauro. Tá, o Herrera tá ali tomando água e lá atrás tem um grupo, eu acho que são do Tiranossauros Rex. Ih, rapaz, não são Utahraptores nada, são Indoraptors. Claro, né? Na verdade é só um remodelo. Eu poderia tentar pegar aquele Herrera até, talvez eu até conseguiria, só que ele tá no meio dos Indoraptores. Provavelmente eles vão querer me pegar se eu aparecer. Ó, saltou ali. Tá, ó, um gritou ali, ó. Eu acho que eu tô muito exposto. Ele tá olhando pra cá. Será que ele me viu? O Herrera Sauro novamente tá tomando água. Nossa, tá dando muita bobeira esse Herrera. Galera, acabou de surgir aqui uma Indominus adulta. E também um Drill filhote. Só eu acho que... sei lá, tá no meio do mato aí. Eu vi ele passando, correndo pra cá, só que desapareceu. Ó, tô escutando o grunhido agora. E aí, Indominus? Já chegando aqui, mandando amizade. Tá, parece que não quer papo. Ô! Ó, mandei aqui uma amizade, calma, o Indoraptor me olhando. Eu tô aqui com a Indominus. Eu sou filhotinho dela aqui, ó. Vocês não estão vendo que eu sou bem parecido? Fake nerd! Vamos seguir a Indominus aqui, ó. Agora eu virei filho dela. Ó, tô escutando mais gritos. Tá, vamos segui-la. Bom, pelo menos não me atacou, parece que tá me aceitando. Poderia sair correndo também, né? Mas não fez isso. Será que ela tá caçando, sei lá, aquele Tiranossauro Rex? Tinha um Tiranossauro Rex aqui, né? Ih, rapaz, olha isso aqui! Nossa! Toma! Não! Nossa, grudou em mim! Socorro! Saiu correndo. Do nada o Velociraptor chegou e começou a me morder. Tem um Tiranossauro Rex passando aqui, ó, o Carnotauro ali. Tá, correu pra lá, beleza. Tem que ficar atento, galera, porque já chegou um Velociraptor tentando me pegar aqui. Deu algumas mordidas e vazou. Opa, Indominus Rex aqui olhando. Vai atacar o Tiranossauro. Eu tenho a sensação que vai atacar, galera. Vambora. Ó. Cadê? Tá aqui, ó. Ih, rapaz. Tiranossauro Rex nem viu. Ai! Socorro, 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 socorro! Não, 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 não! Não! Ah! Socorro! Aqui! Ai, tá tentando me morder! Tá tentando me morder. Passei pra cá, beleza. Consegui driblar. Vocês ouviram? Ai, ai, ai. Corre, corre, corre. Aí, beleza. Tô de boa, tô de boa. Acho que consegui driblar. Tá atrás de mim. Maluco. Vocês viram isso? Tiranossauro tentou me pegar, velho. Eu escapei não sei como. De repente se assustou ali com a Indominus adulta. Caraca, que trauma, velho. Do nada ele veio correndo a toda velocidade. Nós conseguimos escapar. Estamos de boa. Tá, eu vou aproveitar que a gente saiu vivo pra recuperar o fôlego um pouco. Acho que aqui tá tranquilo, né? Ó, tá. Pera aí que tem um Velociraptor vindo aqui, ó.
Ó, Velociraptor. Toma, eliminei. Pronto. Agora eu tenho comida. Aí vamos comer. Ih, acabou já. Eu tô sentindo que o Rex ainda tá aqui. Olha onde está o nosso Tiranossauro Rex. Deu pra ver só o rabinho dele agora. Tá escondido ali atrás da pedra. Aí, ó, consegui encontrar a Indominus, beleza. Vou ficar seguindo ela. Ah, ela me mostrou ali que tem... Eu não tinha visto, mas tem um psitaco aqui, ó. Aqui, ó, achei o psitaco. Consegui. Não vou gritar, né, obviamente. Eu acho que vai ter uma batalha de Tiranossauro versus Tiranossauro ali na frente. Pelo menos os dois estão agachados, olhando um para o outro. Olha só, eu tô aqui bem atrás. Claro que eles podem correr em minha direção, como já aconteceu. Tá, cruzaram ali, ó. Tô vendo que tem um filhote de Carnotauro com aquele Carnotauro. Eu poderia até tentar pegá-lo, mas como tem um adulto ali, fica complicado. Só se eu derrotar o adulto, né? Eu tô 0,767. É, não falta muito pra crescer um pouco. Tá bem de frente um pro outro. Não tem problema que a gente se afastou da outra Indominus. E... a batalha vai rolar ali. Ó, tem um Drill passando correndo. Eu tô perto do Carnotauro agora. Acho que vai dar pra chegar ali, galera, pra gente pegar o filhotinho. Ih, rapaz, foi pra cima. Nossa, começou o ataque. Se quebraram ali. Um quebrou a perna do... Não, provavelmente não, porque o outro é pequeno, né? Ó, já deu um ataque, deixou ferido. Opa, vou me afastar aqui um pouco, calma. Tá, o Carnotauro tá bem aqui. Ó, pediu socorro. Só quebrou a perna do Tiranossauro Rex e ficou por isso mesmo. É, e parece que o Tiranossauro tá só zoando agora esse outro Rex pequeno. Será que eu aproveito e ataco? Pode ser, né? Ele tá bem ferido. Só que se eu atacar, talvez o outro Tiranossauro tente me eliminar. Tá passando um Drill aqui. Ó, o Drill, ó, o Drill. Toma. Aí, peguei. Consegui acertar. Ah, ele saiu correndo ali pros outros. Peraí que eu vou me afastar aqui, velho. Senão eles vão pra cima. Ué, cadê o Drill? Ah, tá lá, ó. Correu pro meio do mato. Beleza. Ficou o filhotinho de Carnotauro aqui, ó. Ali ele, ó. Ah, não, voltou agora o adulto. Tá voltando. Beleza. Vamos dar a volta. Vamos deixar quieto. O Carnotauro não me viu ainda, o que é muito bom. Nossa, só tô me arriscando aqui sinistramente. Ih, rapaz, o Indoraptor ameaçou o filhotinho. Botou pra correr o filhote, então eu vou pegar pra mim. Vou pegar o filhote ali. Aqui tá ele, ó. Tá correndo pra lá. Ah, foi em direção ao Carnotauro. O Carnotauro não sai de perto, velho. Saiu agora. Beleza, é nossa chance. Vamos lá, vamos lá. Aí, chegando aqui. Mordi. Eliminei. Beleza. Aí, mandei ameaça e vou ficar com a carcaça. Na frente do cara. E olha o Indoraptor olhando pra mim aqui. Calma aí, Indoraptor. Tô me alimentando, cara. Não vem me atacar. O pai nem quis proteger o filhote, só vazou. E agora ficou eu e o Tiranossauro Rex aqui, cada um com a sua carcaça. Geralmente eu evito caçar filhote, mas dessa vez eu tava sedento e também tinha filhotinho, né? Tem esse respaldo. Ok. Acabou de chegar aqui uma Indominus e o Tiranossauro Rex, não, por favor. Não, calma, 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 calma. Ei, ei, qual é, qual é, qual é, qual é? Eu vou ficar aqui, ó. Aí, cruzei, beleza. Ô, oh, vai pra lá. Sai fora, rapaz. É, o problema é que eu não posso crescer ainda, senão eu tentava intimidar. Ah, tá. Conta outra, dentinho. Me chamou de mentiroso. Tá, eu vou comer mais um pouco essa carcaça e já vou sair daqui, porque, infelizmente, eu tô ficando com muita sede e eu acho que eu não vou chegar a tempo se eu não sair agora, então bora. E pronto, finalmente conseguimos chegar aqui no nosso laguinho. Tá tudo certo aqui, não tem nada também, tá de boa. Estamos 0,792, falta muito pouco pra gente crescer, então eu vou... entrar aqui pra dentro do mato e vou deitar. Como já tá ficando de noite, vou ligar a nossa Night Vision, a visão da Indominus Rex. E eu acho que é isso aí, né, galera? Acho que a gente vai ficando por aqui. Acho que eu vou deitar bem aqui, ó. Pronto, aí. Descansando agora, super tranquilo. Ó, 700, falta muito pouco, galera. Vou esperar até pra crescer aqui. Pronto, conseguimos chegar aqui na fase sub e...
Aê, pessoal, estamos com a nossa Indominus Rex levemente mais adulta. Mas a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Caso você queira ser um membro especial, assim como estes que estão aparecendo aí na tela, está tudo aí na descrição ou no tópico fixo. Valeu, até mais e tchau. Fui!